Eles vão chegar aqui a qualquer minuto. Vagalume, aqueça eles. Eu te odeio, Mulher Maravilha. Ah, qual é? Precisa levar pro lado pessoal? Que tal nos esquentarmos um pouco? Não, obrigado. Você ainda não entendeu? Eu só tô esquentando. Hora de vocês queimarem na chama da glória. É pior do que pensávamos. Ele tá fazendo trocadilhos com fogo. Dá pra levar você a sério? Temos que derrotar esse cara. Não quis dizer apagar esse cara? Agora sou eu. Ah, vocês me deixaram bem esquentado. Onde há fumaça, há uma torre em chamas. Deve haver algo por aqui que possamos usar para derrotar o vagalume. Temos que combater o fogo com... água, eu acho. Minhas preciosas chamas estão arruinadas! Vocês vão pagar por isso! Eu não irei apagar tão facilmente! Eu não entendo o que está rolando aqui. Que pena, ele parecia estar queimando de amor por você. Sério? Você tem orgulho disso que tá falando? Mais ou menos. Podemos usar o canhão de água para passar por esses destroços em chamas. De novo? Não sabe que essa gata tem garras? Chita, eu imploro. Abandone o caminho do mal e junte-se ao meu grupo. Sinto muito, mas já tenho novos amigos e eles gostam de ser maus. Agora eu te peguei! Mas, tira ela de mim! Oh!
a lugar algum! Socorro! Esse gato não é bonzinho! Gato mau! Que beleza! Como é que a gente faz ela descer agora? Talvez eu possa desviar aquele raio laser na direção dela com meus braçaletes. Eu acho que deve ser melhor do que uma vassoura. Vocês vão pagar por isso! Agora eu te peguei! Flash, tira ela de mim! Vai acabar! Você não vai a lugar algum! Socorro! Esse gato não é bonzinho! Gato mau! Forçá-la a dizer a verdade. Você realmente me odeia? Não. Eu queria que fôssemos amigas. Pronto, viu só? Mas eu acho que a minha roupa é melhor que a sua. E eu acho que o Superman não gosta de você tanto quanto você gosta dele. Ok, já chega. Sabe, estava perseguindo um crocodilo assassino no esgoto. Por que você não pegou ele? Ele me pegou de surpresa. Mas eu estou preparado desta vez. Acho que vamos ter que usar a escada então. Robin, você já viu alguma espaçonave com escada? Bem lembrado. Precisamos chegar até os controles do elevador. Depressa! Algo me diz que essa abertura será inspiradora. Sim, e a pressão do ar deve nos puxar para cima também. Ah, acho que agora eu entendi. Agora eu posso usar o meu jato para alcançar os controles. O Batman tirou o meu jato depois que ele me pegou fingindo ser o Superman. O circuito não é compatível com essa porta de acesso. Mas o meu Robin robô deve ser. Admire o gênio.
funcionou! Bom trabalho, garoto passarinho. Vamos atrás desses criminosos. Planejando um comitê de boas-vindas. Nem me fala. Vamos invadir essa festa surpresa. Não é nessa hora que eles acendem as luzes e gritam surpresa? Ou isso é um apagão generalizado, ou eles realmente gostam de fazer suspense. E aquele seu traje de iluminação, Robin? Talvez ele possa nos ajudar a iluminar o caminho. A visão noturna não funciona. Vou precisar de luz para saber o que estamos fazendo. Não dá para ver nada. Acho melhor colocar o meu traje de iluminação. Pra mim! Cyborg, me ajuda! O modo extra grande do meu traje deve equilibrar as coisas. Agora vamos achar o crocodilo. Ele deve estar aqui em algum lugar. Posso sentir o seu cheiro. Cyborg. Yeah.
Cyborg! Uma ajudinha! O que você tá tramando, Luthor? Ele pensou que se conseguisse controlar a torre de observação, a Terra teria que aceitar ele como presidente. Cala a boca, Lorena. Mas é claro, o canhão de fusão binária. É! Aquela coisa que atira luzinhas. Chega, Coringa. Ah, mas Batman, eu estou apenas começando. Seja bem-vindo ao show surpresa do Coringa, Batman! Fico feliz que tenha trazido um super amigo junto! Ah, deixa de ser um morceguinho mimado! Vamos ver quem está atrás da porta número 1! Eu odeio surpresas! Será o fim de nossos heróis! Fiquem ligados na mesma Coringa Hora e no mesmo Coringa Canal! Esse tal Coringa sabe mesmo que é diversão. Você quer trocar? É, eu tô bem assim. Esses robôs eram só latas velhas, Batman. Hora da porta número 2. Não é maravilhoso? O Batman e o Superman derrotados pelo príncipe palhaço do crime. Esses palhaços nem merecem roupas iguais. Vamos apresentar nosso desafio final. O que acha da minha melhoria? Vamos ver como você se sai agora. Você não vai escapar dessa vez, Superman! Não descansarei até livrar o mundo de ameaças como você, Superman! Foi divertido, Superman. Mas a brincadeira acabou! Essa roupa é um traje elétrico, não é? Na verdade, é um traje de descarga eletrocondutora. Ele me permite... Como eu disse, traje elétrico. O EMP deveria desativar aquele traje, mas está descarregado. Posso ligar o EMP, mas preciso carregá-lo na plataforma e não posso chegar até ela. Deixa comigo!
Isso não pode estar acontecendo! Obrigado, eu acho. É, parece que o nosso trabalho aqui terminou. Alerta de perímetro. O objeto se aproxima. É o objeto que eu mandei o Lanterna Verde do setor 2814 investigar. Saudações! Eu me chamo Brainiac. Sou um androide e colecionador de conhecimento e civilizações. Eu tomei o poder dos soberanos de meu planeta Kol. Quer entrar para a Liga da Justiça? Deixe seu currículo com a minha assistente Andy. Entraremos em contato se houver uma vaga. Eu não desejo entrar para a Liga da Justiça. Valeu a pena tentar. Apesar de vocês apresentarem uma ameaça mínima, não posso permitir que interfiram em meus planos! E quais são os seus planos, Brainiac? Eu viajei pelo espaço colecionando coisas, usando meu raio encolhedor para diminuir as cidades de todas as galáxias. Você é um jato espacial do mal! Mas colecionar cidades já não me satisfaz. Então decidi expandir minha coleção. Uma cidade já não é mais suficiente. Eu agora quero colecionar muitos. Ai, não. Para o laboratório. Lá acharemos a resposta para derrotar esse premiado.
Tem razão, Robin. Talvez eu possa quebrar o poder dele como fiz com você. Mas, Robin... Lanterna Verde, escuta. Eu sei que a gente mal se conhece. A gente só se viu algumas vezes. Robin, não foi o discurso. Ah, não. Ele destruiu os canhões de plasma. Que a gente vai sair desse escudo estranho. Eu poderia usar o controle da mente naquele zelador se ele chegasse mais perto. Para a sujeira. Agora é minha chance. Thank you.
foi o discurso. Agora junte-se aos outros. Este cristal concentrará a energia quase infinita de todos os anéis de poder. Lanternas, ativar! Uou! Nossa! Não seria legal poder carregar a Terra no nosso bolso? Eu tenho o mundo inteiro no meu bolso. Eu tenho o mundo inteiro no meu bolso. Coringa, cala a boca. Preciso parar aquele raio. Calças! Se o Superman falhar, vamos precisar de um plano B. Você sempre desmoraliza o Superman. Eu quero ajudar, garoto pássaro. Não quero ser presidente de uma bola de gude. O Luthor tem razão, Robin. Precisamos salvar o Lanterna Verde e parar aquele raio. Caçador de Marte, você pode estender o túnel de acoplamento depois de conectarmos o gancho? Sim, posso fazer isso daqui. Terá que ativar o mecanismo de gancho para nos proteger até a nave do Brainiac. Separar-se seria mais eficiente. Alcançar os controles do elevador. Espero que possamos confiar em vocês. Sobrevivência é o instinto animal mais forte. Então acho que estou do seu lado. Por enquanto. Oh! Isso não ajudou muito. Imbecis! Vou achar algo que possamos usar para passar. Alguém quer sushi? Depois, sim. Nesse momento, não. Olha lá! Batman! Morcegos! Eu acho que ele não ouviu. Uma forma de passar.
nos controles do elevador, preparando para ativar. Bom trabalho, estamos prontos. Eu não tô pronto! Tá bom, agora eu tô. Boa sorte, gente. Rápido, estamos ficando sem tempo. Ah, pra que a pressa? Tô tão feliz por ter trazido ele. Vou precisar de uma mão, Cyborg. Agora! Cyborg, pensei que você os acharia atraentes. Ah, você não tem nenhuma piada boa, não? Thank you.
Desculpa, Batman. Estranho. Eu esperava alguma piada com neve ou gelo. Não, isso é coisa do Senhor Frio. Você não vai me mandar pro refrigerador. Para Batman, esse scanner de segurança não deixa a gente passar. Fique onde está Robin. Nós cuidaremos disso. Da mente. Que lindo, você guardou pra se lembrar de mim. Na verdade, guardamos como prova. Ele só funciona em mentes distraídas, mas você descobriu isso da pior forma. As armas de gancho. Precisamos mirá-las na nave do Brainiac. O que estamos esperando? Isso é tudo tão fácil. Seu sistema de segurança é patético, menino prodígio. Não é à toa que esse cara não consegue fazer ninguém votar nele.
As armas estão prontas. Só precisamos mirá-las na nave do Brainiac. Vamos acabar logo com isso. Não aguento mais toda essa coisa de herói. Estendi o túnel de acoplamento. Vou mantê-lo posicionado até vocês embarcarem em segurança.